Seguimores, acabei de terminar a minha lareira para o Natal. Ela é feita de papelão com isopor. Ainda falta fazer as torinhas de isopor, pintar para colocar ali dentro. Aqui eu fiz um efeito de cimento. E aí em cima, o tampo, eu fiz com a placa de isopor. Aí ela tá brilhante assim porque eu fiz umas 5 camadas de cola PVA. Esse efeito aqui, ó, do tampo, dessa madeira, eu fiz com risco, que é aquele ferro de soldar. Fiz as vasas, pintei de preto, depois passei caramelo e depois vim fazendo uns riscos marrom. Eu amei o resultado. Baseei na internet. Eu acho que ela ficou muito bonita, muito parecida com o real.